Você que tá assistindo esse vídeo agora, aqui que faz é o Tila. Peraí. Ai, caramba. Ai, caramba. Mano. Tipo, pessoal, eu tava andando aqui e encontrei várias estrelas. Só que não é estrela comum, não. Mano. Olha isso. Olha isso, pessoal. Mano, tem uma aqui, ó, também. Mano, olha essa. Mano, olha essa. Mano, olha também essa. Tem DLBG. DLBG. Como assim? DLBG. BGA? Como assim, BGA? Mano, que esquisito. Mano, caraca. Mano, fiquei muito arrepiado. Caraca. Mano, fiquei muito arrepiado. Ai, caramba. Mano, cadê? Mano, cadê meu casaco? Mano, cadê meu casaco? Mano, pessoal, ele tava bem aqui. Ele tava bem perto aqui, ó, do fone. Ele tava bem perto do fone. Meu Deus. Eu vou pausar aqui pra pensar, mano. Vou pausar aqui pra poder pensar. Mano, eu até mexi na coberta de tanta loucura que eu fiz. Mano, o meu casaco tava bem aqui. Mano, meu casaco tava bem aqui. Casaco tava aqui. Pessoal, meu casaco tava aqui. Ele tava aqui. Ele sumiu. Mano. Corre, maluco. Que é isso? Mano, meu casaco sumiu, mano. Que é isso? Hein? Pô, caramba. Caraca. Mano. Caraca. Mano. Só vou fazer aqui um negócio. Pessoal. Ai, caramba. Mano, eu vi um rosto aqui. Gente, eu vi um rosto. Uma boneca. Mano, que isso? Meu Deus. Caramba. Mano. Barulho esse. Meu Deus. Barulho esse. Gente, vocês estão me escutando? Ai, meu Deus. Pessoal, vocês escutaram esse barulho? Mano, que esquisito. Mano. Caraca. Mano. Gente. Fiquei assustado. Mano, o barulho veio da garagem do meu avô. Ele não pode estar... Ele não pode estar lá, né? Porque ele tá... Lá na cozinha me ajuda minha tia Verônica. Não, na verdade ele tá lá atrás do cachorro. Eu vi ele entrando. Vi ele entrando agora. Mano. Eu vi. Eu tava lá no quarto. Eu vi na janela que ele tava lá dentro. Não pode ter ido pra lá. Mano. Lá pra dentro, maluco. Que tem... Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, caramba. Mano.
Que aterrorizante! Mano! Mano, todo mundo ouviu! Mano, todo mundo ouviu! Mano! Caraca! Mano! Caraca! Pessoal, eu vou ver um barulho de copo quebrando. Fui de lá de fora. Aí depois eu fui lá de fora. Tinha um copo quebrado lá fora. Mano, fiquei aterrorizado. Eu não sei. Aconteceu isso. Gente, eu vou deixar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. E escreva nos comentários se você sabe como aquele barulho aconteceu. Tchau, galera.